Dondois. Ali. São Nicolau. Vamos ao Capitão Mott. Ferrem as velas! Ferrem as velas! Ferrem as velas! Ferrem as
a nós, soldados de Cristo. E a vós, soldados do Rei, que a história irá citar no futuro como construtores da glória da Igreja e de Portugal. Viva Portugal! Mestre João, Vossa Mercê descobriu alguma nova beleza no céu? Sim, senhor capitão. Veio nas estrelas de La Cruz. Ele é mais, senhor capitão. É, se possível, ser preciso, mesmo com o astrolábio.
Capitão Mor. Houve por bem escolher a Nicolau Coelho para que vá a essa terra ver aquela gente e sondar aquele rio. Hoje ficaremos na sondagem que Afonso Lopes mandei fazer. E tais sejam os seus resultados, amanhã resolveremos. Mandei a Afonso Lopes, que é destre e hábil. Há de trazer-me informes certos. Senhor Capitão Mor, lá vejo Afonso Lopes de volta com dois habitantes da terra. Que se prepare tudo para recebê-los como hóspedes de honra. Mestre Dalconvés! Mestre Dalconvés! A língua nos é desconhecida, Sr. Capitão Mor, e temos dificuldade em compreendê-los mesmo por gesto. Vamos tentar moar a Puranga. Puranga. Puranga.
Senhor Capitão Mor. Eu puxei. Una. Iona, puxei. Puxi. Arranca tu.
Decretado Afonso Ribeiro. Esperemos um momento. O senhor Capitão Mor decidiu que fosse conosco o Capitão Bartolomeu Dias.
Aracatu! A Museta Mauara Nama!
Até agora não podemos saber se há ouro ou prata nela, ou outra coisa de metal ou ferro. Não lhe vimos. Contudo, a terra em si é de muito bons ares, frescos e temperados como os de entre Douro e Minho, porque neste tempo de agora, assim os achávamos como os de lá. As águas são muitas, infinitas, em tal maneira graciosa, que crendo-a, aproveitar, dar-se-á nela tudo, por causa das águas que tem. Contudo, o melhor fruto que dela se pode tirar, parece-me que será salvar esta gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza em ela deve lançar. E que não houvesse mais do que ter Vossa Alteza aqui esta pousada, para essa navegação de Calicu, isso bastava. E desta maneira dou aqui a Vossa Alteza conta do que nesta vossa terra vi. E se eu um pouco me alonguei, ela me perdoe. Beijo as mãos de Vossa Alteza, deste porto seguro da vossa ilha da Vera Cruz, hoje, sexta-feira, 1º de maio de 1500.